Já manda para o campo de ataque. Com o jogador de número 10 e a pisada lateral para a equipe do Parque da Cidadania. A bola sumiram, furaram a bola. Furaram a bola. Cadê a bola? Furaram a bola. Furaram a bola. Ah, voltou a bola. Voltou a bola. Lateral para a equipe da Escolinha do Parque da Cidadania, que vence por 1-0. Tira daí, meu amigo. Afasta do perigo. Lá vem o Arrascaeta. O Arrascaeta com o número 13. Sai da marcação. Toca para o número 5. É desarmado pelo número 5 do time do Cicinho. Desarma o Patrick de Paula. Arrascaeta do Parque. Corta o PW. O Pedro. Opa, falta no camisa número 4. Tá bom, irmão. Falta em cima do Mário. Falta em cima do Mário. Bola para o campo de ataque. A zaga corta com o jogador de número. De número 5, número 6, desarma. Olha, olha. Opa! O que foi que foi marcado? O que foi que foi marcado? Ô, André! André! Falta. Tira essa bola, filho! Falta do André e falta do Fabrício Paradinha em cima do número 5. Da equipe do Cicinho. É outra falta. É outra falta perigosa para a equipe da Escolinha do Cicinho com mais volume de jogo. Vai voltar Gabriel Feitosa, o Gabigol. Vai voltar Gabriel Feitosa, o Gabigol. O número 10 já está posicionado para cobrar a falta. É ele contra o César. Cobrado, explode no Fabrício Paradinha com o número 2. Recupera o número 11. Lá vai o Pedro, PW. Recupera o time do Cicinho. Lá vai o número 3. Se limpar é gol. Se limpar é gol, corta o número 11 com heroísmo. Vamos ver se evita a saída. A bola sai. E é tiro de meta para a Escolinha do Parque da Cidadania, que vence por 1-0.